Sejus rasta no creio, minha coisa é o Nerd Flamengo. Olha o Maribor, que é bolado, que é bom, político, que é bom, Sávaro, que é bom, Senireta, que é bolado, político, Parlamento, que é bom, Senireta, e este dobro, que é bolado, político, o Sávaro, Senireta, que é bolado,